Fala aí, pessoal, seja bem-vindo. Você está no JR Tech e Curiosidades. Eu sou o Simão Júnior, seu guia pelas tecnologias e curiosidades. Se não é inscrito, já sabe, dê um pause no vídeo, vai lá, se inscreve no canal, ative o sininho para receber as recomendações de vídeos novos. Já deixe seu like, tenho certeza que esse canal em algum momento vai te auxiliar no momento da importação. Então já vai lá, já dá um pause no vídeo, se inscreve no canal, ative o sininho para receber as recomendações de vídeos novos e bora pro vídeo. No vídeo de hoje vamos bater um papo e eu vou te mostrar por que a notícia boa da AliExpress pode ser ainda melhor se você prestar atenção nos detalhes. Ficou curioso? Então, se liga no vídeo aí. Vem comigo. Bom, pessoal, começando esse vídeo, eu já vou dizer que hoje eu vou deixar o link da playlist AliExpress para iniciantes aqui na descrição do vídeo, porque ontem eu não deixei, mas é fácil achar a playlist está no canal, é fácil, só se inscreve aí, você já vai achar a playlist, mas tudo bem, eu vou deixar o link da playlist aqui na descrição para você ter acesso a todo o material que tem aqui no canal da AliExpress, pelo menos grande parte dele, para você saber tudo que você precisa saber para ter uma importação facilitada. O que que acontece? Eu já falei ontem que o envio direct ficou mais fácil. Acesso de 15 dólares, até aí tudo bem, você entendeu essa parte. E aí você está pensando assim, ah, mas tudo bem, mas 15 dólares é quase R$ 90. Tipo, para mim não mudou muita coisa. Mudou sim, e eu vou te mostrar isso nesse vídeo. Ficou curioso? Então, vem comigo. Bom, vamos lá. Vamos falar um pouco sobre o AliExpress Direct. Aqui você vê a primeira categoria. Você vê que tem várias categorias aqui. Você pode escolher qual categoria você quiser. Você pode dar uma passeada pelas categorias: telefonia, eletrônico, computadores. Eu vou mostrar três categorias para você. Você pode escolher vários itens aqui. Aqui você pode escolher desde um carregador, por exemplo, você quer um carregador de carga rápida, você pode escolher uma base para carga inalâmbrica, aquelas de contato, ou de repente você quer uma case, aí você pode escolher uma case para o seu smartphone, ou até mesmo uma película, ou um cabo, de repente o seu smartphone está precisando de um cabo, um suporte, tudo isso você vai encontrar aqui. Lembrando que aqui você vai ter que compor os 15 dólares, que seria algo perto de R$ 90. Você soma vários itens, então de repente você tem um cabo aí que custa 5, 7, 9, R$ 10. Você não vai comprar 10 cabos, mas de repente você compra dois cabos para deixar um de reserva, compra um carregador e compra algo mais que você tiver precisando que bate o valor que você precisa. E a vantagem é que você não vai precisar pagar o cabo. De repente, quando você está precisando de um carregador, você vai lá, pega tipo, você precisa de um cabo. Você vai lá, pega um cabo, o cabo custa, por exemplo, 10. Só que aí o frete custa 20. Não compensa. E aqui não, aqui você vai ter suporte. Cabo, por exemplo, ó, o cabo de 3 amperes. Você precisa de um cabo para carga rápida. Aqui você vai achar o cabo para carga rápida. Você não vai ficar refém. Então você pode ter tanto o teu carregador carga rápida como o cabo que aguenta também. Tem vários tipos de itens que você vai encontrar aqui. Vamos para o próximo item que você. Vamos para o próximo da lista. Vamos para os eletrônicos. Aqui já deu para ter uma ideia do que você vai encontrar. Vamos lá. Aqui você vai ver a categoria eletrônicos. Então aqui você vai ter desde suporte para o seu smartphone, controle, se você quiser aquele Sanof, que é aquele para você automatizar a sua casa, ligar na Alexa, ligar no Google, tipo para você automatizar a sua casa, você consegue controles para sua TV, você consegue aqui. Uma coisa muito legal que você acha aqui é aquelas placas de LED para você fazer o reparo da sua TV de LED. Quando a sua TV fica dando só som, para de dar imagem, que ela queima aquela placa de LED atrás, você acha essas placas aqui. E se você colocar nesse anúncio aqui, você vai conseguir pegar as suas placas sem ter que pagar o frete, o que deixa bem mais em conta, deixa mais acessível esse tipo de item para você. E aí você vai ter outros itens, tipo, tem suporte para você fazer gravação, tem fone de ouvido, que é um negócio bem legal para você também. Tem pulseira para Mi Band, tem
pulseira para outros tipos de smartwatch, tem várias coisas que você vai encontrar aqui. Se você quer um fone com fio, fone sem fio, tudo isso você vai encontrar aqui nessa aba. É uma aba também que sem fim, você vai descendo e vai encontrando vários tipos de itens aqui, que com certeza alguma coisa você vai falar assim: pô, isso aqui, se eu não tivesse que pagar o frete, eu compraria. Nesse caso aqui, isso se você somar o total, você não vai ter que pagar o frete. Então vale a pena, você vai acaba compensando. Tipo, você vai somando o total até chegar num tanto que vale a pena. Então, tipo, você pega de repente um cabo, de repente um carregador, mais uma case, um negócio assim, coisinhas que você normalmente não pegaria por causa do frete, já vai valer a pena. Vamos passar para computadores e redes, que é a terceira categoria que eu gostaria de mostrar nesse caso aqui. Aqui você vai encontrar a terceira categoria, computadores e redes. Aqui você vai encontrar processadores antigos, memória DDR2, aquela placa de LED também, adaptadores de Wi-Fi. Aqui é uma categoria que você vai encontrar mais coisas, computadores e redes. Obviamente você vai encontrar coisas ligadas a computadores, mas com certeza vai ter coisas aqui que você vai olhar: fã para computador, cabos, parte de cabos, de cabeamento, tantas memórias. Tipo, vai ter coisas que com certeza você vai dar uma olhada e vai falar assim: pô, mas isso tem aqui, tipo, eu não vou precisar pagar o frete, então vai acabar te ajudando em algum momento. Então dá uma olhada. Tem o um adaptador, por exemplo, Wi-Fi, que é uma coisa que você de repente pode usar em algum periférico seu, pode usar de repente da sua TV ou em algum outro equipamento que você pode acabar precisando. Tem uma série de itens aqui que você com certeza vai ver e vai acabar ficando interessado. Então aqui tem todo tipo de item que você puder imaginar, você vai encontrar aqui também. Memórias, cabos, como eu já falei, ventoinhas. Só dando uma olhada, tipo, entrando e dando uma olhada. Cartão de memória de vários tipos, vários tamanhos também, que você também não vai ter que pagar o frete. Então acaba compensando, que quando você acaba, você tem que pagar o frete, aí o negócio fica complicado. E se você não tem que pagar o frete, a coisa acaba melhorando um pouco o prisma. Tipo, não precisa pagar o frete, você coloca tudo no mesmo pacote, acaba compensando. Então acaba saindo mais em conta, beleza? Bom, pessoal, tenho certeza que as informações que você viu nesse vídeo te deixaram animado em relação aos produtos que você viu lá. Tinha coisas que com certeza você nem sabia que dava para incluir nesse tipo de frete. Então, se não é inscrito, já sabe, se inscreve aí no canal, ative o sininho para se manter informado e atualizado de todas as novidades da tecnologia e da importação. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Um abraço a todos, fiquem com Deus e vem comigo.